Bora fazer um BCG de número 12, né? Tratando do milkshake de flocos do McDonald's a R$10, que era o médio, 500ml, acredito eu, e o hot dog de napolitano do Dogs, ambos do Pátio Belém. Vamos lá, vamos começar pelo McDonald's, que é uma marca assim que, sei lá, cara, desde muito criança, mas quando eu já entendi um pouco de preço, eu não gostava muito do McDonald's, porque eu percebia que haviam concorrentes com preço melhor, óbvio. Tá, beleza. Vamos lá. Eu pedi lá R$10 o milkshake, né, de flocos. Tomei e tal. E, cara, sinceramente, comparando com os outros de flocos que eu já tomei, aquele é um dos mais desinteressantes. Entende? Lá no Dogs tinha um milkshake de 500ml a R$8. O que me fez ficar, sabe, bastante frustrado, sabe? Se eu pudesse ter buscado melhor, teria tido uma outra experiência, mas não foi assim. Então, eu tomei esse de R$10, mas, assim, ele não era ruim. De fato, não era. Não vou mentir aqui. O problema é que quando eu tomava ele e pensava nos outros, ele não parecia ser... ele não conseguia derrotar eles, sabe? O do Burger King, cara, eu já provei e é melhor, sabe? Eu fiquei com aquele pensamento, puxa, o do Burger King, cara, é insano, mano. Você percebe, assim, que não é só o preço que é melhor, às vezes é um pouco mais carinho, né? Mas, de qualquer jeito, o gosto é melhor. O gosto do McDonald's parece mais do mesmo, entende? Ele parece ser muito... Ele fica na área de atuação dele, de milkshake, mas ele não é alguém assim, sabe, que consegue ser o holofote da área dos milkshakes. Pois é. Aí eu senti assim que o gosto ele estava apagado. Talvez porque as outras provas que eu tive dos outros milkshakes foram bem melhores. E também pode se incluir aí que, quanto ao McDonald's, eu sou bastante parcial, devido aos produtos deles, que são caríssimos e não valem a pena, sabe, com o preço que é dito lá. Eu pensei até em comer um hambúrguer lá, só que quando eu vi o preço do sanduíche único, não vale a pena, porque é muito caro. Então, se eu tivesse que dar uma nota para aquele milkshake do McDonald's, de flocos, 500ml a R$10, eu daria 5. 5 porque eu tô sendo bondoso, né, cara? Não, acho que 5 é o mais justo a ser dado. Mas, sabe, ele é medíocre, Mas não, entenda bem, quando eu falo medíocre, não é ruim. Quando eu digo medíocre, é da própria palavra mesmo. É médio. Não é bom, nem é ruim. É médio, sabe? Então uma nota 5, apesar de ser uma nota 5 ser baixa, né? Mas eu claro que eu vou fazer comparações, é óbvio, é inevitável, sabe? Ainda mais gosto, preço, o McDonald's perde nisso, sabe? Se você quiser realmente um milkshake gostoso, vá no Bob's ou no Burger King, porque McDonald's não é o lugar, com todo respeito, claro. E também tem o hot dog de napolitano do Dogs, né? Do Pátio Belém. Bom, esse aí, ele custou R$10, beleza. A foto dele e ele são coisas completamente diferentes. O pão que foi dado era pálido, mas não se engane, o pão era pálido, mas ele não era ruim. Tava tudo bem com o pão. Apenas a aparência dele não era boa, não era nem boa, não era compatível com a imagem, entendeu? E eles sempre colocam lá, minúsculozinho, imagem meramente ilustrativa. Tô rindo muito. Eu acho que, sério, com todo respeito, esses prestadores de serviços aí tem que parar com essa enganação e serem honestos com os clientes deles, sabe? Com os fregueses. Porque, cara, você vai lá, a imagem
é a primeira coisa que você vai sentir uma ligação com o que você está pedindo. É claro que você vai fazer uma imagem boa, bonita, porque as pessoas se baseiam por isso. Nunca viram o seu produto. Então, quando vem naquela porcaria lá, de papel, eles acham, puxa, isso aqui deve ser gostoso, olha a cara disso aqui, pelo amor de Deus. Quando você vai ver, sabe, é uma coisa frustrante. Então, assim, o preço é camarada, né? R$ 10 para um hot dog daquele lá. Mas eu acho que poderia ser bem mais barato. Em vez de ser R$ 10, poderia ser R$ 7. É óbvio que se tiver R$ 3 a menos, eles vão cagar tudo no hot dog, né? Mas eu tô falando de preço justo. E o preço não era justo. Claro, tem lucro. Tem que ter lucro, né? Quer o quê? Hot dog a custo de produção? Não dá, né? De fato, né? Pelo amor. Então tá. Provei lá, comi, gostei até. Eles usam, parece que, maçarico pra derreter o bicho lá e esquentar a linguiça com salsicha, sei lá. E de 0 a 10, eu daria uma nota. Deixa eu ver. 6,5. 6,5. Hoje eu tô que tô, né? Não tô sendo bondoso com ninguém. 6,5. Com toda certeza, não tenho dúvida. 6,5. Por causa do preço, que não condiz com o que você vai comer. Aí ele diz: olha, é generoso o molho. Não é generoso. Não é generoso. Eles colocaram umas coisinhas lá. Quando você via na foto, parecendo um negócio todo recheado e tal. Na realidade, não era. Entende? Então, assim, poxa, você tá querendo me enganar? Entende? Não tem como defender você. Então, acho que na verdade é nota 6, desculpe. Nota 6. Entende? Tu tá querendo enganar e não é igual da imagem. Não vem com essa de imagem meramente ilustrativa. Entende? Porque isso é uma enganação. Enganação, e querer enganar o cliente. Você não pode, nenhum desses negócios aí de comida podem dizer que gostam do cliente. De maneira nenhuma. Eles só querem o dinheiro. Sempre, sempre isso. Então você pode dizer que gosta do cliente. Não, cara. Eu quero o seu dinheiro. Pronto. E é isso. Não tem mais. Entende? É nota 6. Não tem desculpa. Negócio que. Ah, é generoso. Negócio que. Generoso é uma cagada. Entendeu? Eu já falei isso em algum vídeo aí agora. Recente. Que não existe. Quando o restaurante lá, a lanchonete, está dizendo: ah, nós vamos dar um negócio de. Naquele negócio do petit gâteau da Pizza Hut, negócio generoso. Generoso, nada. R$ 19 uma fatia de bolo. 19, você pode ir na Pelúda comprar um bolo. Cara, você consegue entender isso? É totalmente desproporcional. É totalmente medíocre, entende? Então é óbvio que vai tirar nota baixa. E tirou mesmo. 6, 5, que coisa, cara. E eu não devia nem dar nem 6, vai para 5,5 na verdade. 5,5, régua, não, agora eu tô baixando ainda mais. Se eu continuar analisando, eu vou diminuir ainda mais a nota deles. Mas a nota que fica é 5 para o milkshake e 5,5 para o hot dog, já que ele está envolvendo tudo que concerne, né, ao lugar. Então, cara, pegando essa enganação, expectativa quebrada. Não acho isso engraçado, entende? Vai se ferrar mesmo, cara. 5 e 5,5, vá merda, dane-se.